Como é que tu vês televisão? Tu pá, olha, deitado, depois de sentado, e não fazes assim. Talvez não encontrar o seu telemóvel, por favor. Bora! Vai, António! Bora! Vai ser! Ganha, Luiz! Bora! Tá pro outro lado! Oba! Antônio! Bem jogado! Bem! Bem jogado! Mata, Antônio! Boa! Aquela braçadeira de capitão! O jogo mais maluco! E agora é agora! Espetáculo! Bora, Antônio, é tua! Bora, Antônio! Está Martim! Luísa! Vai, Antônio! Vai, Antônio! Vai, Antônio! Não, Antônio. Grande jogada. Grande. Não desiste, pá. Tira, Miguel. Ui. Ai. Vai, Paulo. Isso. Vem, Antônio. Quero doce. Ei. Isso, vai lá, vai lá. Bora, Antônio. Vai, Antônio. Boa. Marga. Boa. Vai, Antônio. Boa. Chuta! Vai!
caralho, Sebastião. Boa, Antônio! Boa, Santiago! Tira, tira! Vai a bola! Não, vai, vai, vai! Não! Vai, Antônio! Cada golo! Ganharam? Mataram? Não, mataram dois. Manada! Vira, Antônio, manada! Agora! Bolo! E vão dois, Antônio! Olha o Atrick, olha o Atrick! Eu levanto também! Bora, tua! Bora! Boa, marca, Antônio! Boa! Vai, Antônio! Boa! Muito bem! Isso! Oi! Boa! Boa, Antônio! Boa, Antônio! Chuta! Boa! Boa, Antônio! Vem, Antônio! Cadê o gol? Filmaste? Filmei, por acaso filmei.